O que é o pecado imperdoável? E aí pessoal, como é que vocês estão? Aqui estamos nós para mais um estudo, quando a gente vai conversar a respeito de temas teológicos e hoje a pergunta que eu quero responder, nós já tivemos um vídeo antigo aqui no canal sobre esse tema, mas faltou muita coisa para que o entendimento fosse completo. Então hoje nós vamos conversar disso, qual afinal de contas, qual é o pecado imperdoável? Qual é a blasfêmia contra o Espírito Santo? Já conversei com muitos irmãos, já aconselhei muitos irmãos inclusive, né? que eles vinham desesperados. Pastor, cometi a blasfêmia contra o Espírito Santo. Pastor, eu cometi o erro morto, pecado mortal, pecado imperdoável. Pessoas que vinham para mim desesperados, porque imagina você entender que você cometeu o pecado que não tem perdão, ou seja, você estaria condenado ao que? A destruição eterna, ao mal eterno, ao fogo do inferno. Você já imaginou o desespero? Então vamos lá, vamos para o estudo, vamos bater um papo. Eu separei, fiz um estudo muito legal para vocês, que a gente vai conversar sobre isso. Vamos falar sobre o Espírito Santo, vamos falar sobre este pecado, que é o pecado imperdoável. Tá bom? Então aqui está, pessoal, aqui está o, o estudo que eu preparei para vocês. Lembrando que esta é a tela do Logos Bible Software. Você consegue é, informações a respeito desse maravilhoso o melhor software bíblico que nós temos à disposição, que é o Logos Bible Software. Se você quiser mais informação, vai lá em pt.logos.com. Ali tem o software, ali tem a versão gratuita, ali tem todos os pacotes à sua disposição e outra coisa, hein? Quem é aluno do Bacharel Livre em Teologia do Nascido de Novo do nosso seminário teológico, tem, ó, 30% de desconto em qualquer pacote do Logos. Tá bom? Então, se você é nosso aluno, então vale a pena demais. E se não for também, vale a pena, porque se eu mostrar minha biblioteca aqui, vocês vão ter um troço de felicidade. Tá bem? Então aqui está a blasfêmia contra o Espírito Santo também. Vulgo pecado imperdoável. Né? Mateus 12, 31 e 32 se refere a, a ele. Por isso vos declaro: todo pecado e blasfêmia serão perdoados. Olha só que interessante. Todo pecado e to... e blasfêmia. Ou seja, você falar algo, o que sai da tua boca vai ser perdoado, tá bom? Lógico que tudo isso dentro do contexto bíblico. E todo pecado é perdoado onde? Em Cristo Jesus. Isso é muito importante. Serão perdoados aos homens, mas a blasfêmia contra o espírito não será perdoada. Se alguém proferir alguma palavra contra o filho do homem, ser-lhe-á isso perdoado. Mas se alguém falar contra o Espírito Santo, não lhe será isso perdoado, nem neste mundo, nem no, no porvir. Mas como, como identificar isso? E outra coisa que agrava essa situação. Pessoal, para para pensar comigo, o Espírito Santo é Deus. Deus faz parte da Trindade, os três que ao mesmo tempo são um. Então, se você, ah, se você falar contra o Filho do Homem, ser-lhe á isso perdoado? Mas espera aí, se os três são um e um são três, então se eu falar do Espírito Santo, automaticamente eu estou atacando o Filho também e vice-versa. Ou seja, olha que a gente só vê agravante nisso, mas existe uma coisa chamada o quê? Contexto. Que nós temos que contextualizar as coisas. Não é dar desculpa. Tem uma diferença muito grande em obedecer o contexto bíblico e dar desculpa para a nossa cabecinha oca e caída. Primeiro, vamos bater um papo sobre quem? Sobre o nosso Deus Espírito Santo. Sobre o Espírito Santo. Que sim, Ele é Deus. Espírito Santo, que sim faz parte da trindade comprovada na Sagrada Escritura, tá? Se vocês quiserem. Um especial sobre a Trindade, deixa aí o comentário e pede, tá bom? Porque isso daqui é coisa que várias pessoas mandaram, enviaram a dúvida. Primeiro temos que entender quem é o Espírito Santo. O Espírito Santo não é simplesmente uma pessoa, mas também é o próprio Deus. As Escrituras nos dão todos os dados necessários para fazer essa confissão, mas precisamos apenas observar que, apesar da distinção entre Deus e seu Espírito, ambos frequentemente se representam de forma intercambiável na Escritura. Então, a gente tem que entender que é quase a mesma coisa a gente dizer que Deus ou o Espírito Santo disse ou fez alguma coisa, tá bom? Deixa eu mostrar uma coisa para vocês a respeito da Trindade. Olha só, esse material é um material do Bacharel livre em Teologia do Nascido de Novo. Esse material aqui é o material que vocês usam para estudar. O aluno do Bacharel livre em Teologia do Nascido tem o download. Dessa imagem que explica algumas questões. Então, o Pai não é o Filho, que não é o Espírito Santo, que não é o Pai. Mas o Pai é Deus, o Filho é Deus, o Espírito Santo é Deus. Não, mas espera aí. Então, eles são Deus, mas aí seria uma qualidade e não necessariamente que fossem uma pessoa só. Não é isso? Não. Entendeu? Deus é um Deus uno. O Pai é o único Deus, o Filho é o Deus único e o Espírito Santo é o Deus único. Agora, Deus também é diverso, no bom sentido, não nesse sentido deturpado que usam a palavra. O Pai não é o Filho, o Filho não é o Espírito Santo, e o Espírito Santo não é o Pai. Aí o pessoal coloca em hierarquia, não existe uma hierarquia, mas funções diferentes na Trindade. Por quê? Porque o Pai, o Filho e o Espírito Santo, cada um tem uma função na Trindade. Então, eles tendo uma função, não existe uma hierarquia. O que é hierarquia? É um acima do outro. Então não existe uma hierarquia. Hierarquia existe para nós. Por quê? Porque uh, nós somos seres terrenos e falhos. Deus não é. Então, por exemplo, o pai vai fazer o que ele tem que fazer da maneira correta, o filho também, o Espírito Santo também. Então não vai precisar o Espírito Santo se intrometer no que o filho tem que fazer ou o filho se intrometer no que o pai vai fazer. Então a gente tem aqui pai, filho e Espírito Santo, eles são o Deus único e tem o que funções diferentes e não hierarquia, tá bem? E, o, e a outra página do material é largura, altura e profundidade são o um cubo. Então o Deus único, o Deus único ele é, ele é representado pelo cubo. O cubo ele tem largura, altura e profundidade. a profundidade separada, ela não é o cubo, ela é a profundidade. A largura separada, ela não é o cubo, ela é a largura. A altura separada, ela não é o cubo, ela é a altura. É a mesma coisa com Deus único. O pai separado é o pai, mas ele é o cubo quando ele é inserido no contexto. Então entenda que Deus, o Deus único é o Pai, Filho e Espírito Santo, que são um. Tá bom então isso aqui é muito importante para nós entendermos quem é o espírito santo porque existe todo tipo de maluco a internet deu voz a todo tipo de maluco hoje que dizem que o espírito santo não é Deus não o espírito santo não é Deus que o filho não é Deus é uma criatura de Deus o filho e o espírito Santo o filho foi gerado não criado gerado do pai, e o Espírito Santo foi expirado do Pai e do Filho. Certo? Aí, pastor, então existe uma hierarquia. Existia o Pai, então se os dois foram criados dele, eles são criaturas. Esse é o ponto. Você está falando, pensando em, uma, em um pensamento linear. Qual é o pensamento linear? De que existe um tempo, de que houve vez para as coisas acontecerem. Mas entenda que o Deus único, a Trindade. Criou todas as coisas, inclusive o tempo, não existia o tempo. Então não tem como ter acontecido um primeiro, um antes do outro. O pai não teve início, o filho não teve início e o, e o Espírito Santo também não teve início. Entendem? Então nós temos que entender todas essas particularidades para a gente entender com quem a gente está lidando. Então, em Atos 5, 3 e 4, mentir para o Espírito Santo é mentir para Deus. Isso é bem importante, prestem atenção. Em 1 Coríntios 3,16, os cristãos são chamados de templo de Deus, porque quem habita? O Espírito de Deus. Quem é o Espírito de Deus? Eu? Não, eu sou o espírito de porco. Espírito de Deus é o Espírito Santo, perfeito, poderoso, consolador. A esses fatos precisamos acrescentar os vários atributos divinos, como eternidade. Aqui ó, refere, tudo baseado em referência bíblica, tá pessoal? Então a gente tem eternidade, onipresença, onisciência, onipotência e várias obras divinas como criação, providência, redenção, que são atribuídas ao Espírito Santo tanto quanto são atribuídas ao Pai e ao Filho. Consequentemente, ele compartilha a mesma glória dos dois, bem como toma o seu lugar ao lado do Pai e do Filho como a causa da salvação. É também em seu nome que somos batizados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Além disso, a blasfêmia contra o Espírito Santo é um pecado imperdoável, que é o que nós vamos conversar aqui. Em outras palavras, assim como todas as coisas procedem do Pai por meio do Filho, todas existem e repousam onde? No Espírito Santo. Tá bem? Então agora que nós vamos entrar na blasfêmia contra o Espírito Santo, tá? Mateus 12, 31 a 32. Nós vamos recuar um pouco para Mateus 12, 22. Nós vamos pegar a partir do verso 22, fala assim, ó. Então lhe trouxeram um endemoniado, cego e mudo, e ele o curou. Passando o mudo a falar e a ver. Olha só, cego e mudo. Ele passou a falar e a ver. E toda a multidão se admirava e dizia: É este, porventura, o filho de Davi? O que, é filho de Davi? É o Messias? Será esse o Messias que nos foi prometido? Pois ele está fazendo os sinais que o Messias faria. Mas os fariseus, ouvindo isso, murmuravam: Este não espele demônios, senão pelo poder de Belzebu, maioral dos demônios. Jesus, porém, conhecendo-lhes os pensamentos, disse, Todo reino dividido contra si mesmo ficará deserto, e toda cidade ou casa dividida contra si mesma não subsistirá. Se Satanás espelha a Satanás, dividido está contra si, contra si mesmo. Como, pois, subsistirá seu reino? E se eu expulso demônios por Beelzebú, por quem os expulsam vossos filhos? Por isso eles mesmos serão vossos juízes. Se, porém, eu expulso demônios pelo Espírito de Deus, certamente é chegado o Reino de Deus sobre vós. Ou como pode alguém entrar na casa do valente e roubar-lhe os bens sem primeiro amarrá-lo? E então lhe saqueará a casa. Quem não é por mim é contra mim, e quem comigo não ajunta, espalha. Por isso vos declaro que todo pecado e blasfêmia serão perdoados aos homens. Mas a blasfêmia contra o Espírito Santo não será perdoada. Vamos voltar aqui sobre o que aconteceu aqui. Jesus veio e realizou um sinal prescrito nos profetas de que ele era o Messias. Aqueles homens conheciam os profetas. Aqueles homens conheciam a palavra de Deus. Eles eram os doutores da lei. Quem é? Os fariseus. Eram homens tementes a Deus, eram os judeus, os caras que mandavam, os caras que ensinavam naquela época. E o que que eles disseram? Eles pele demônios por Belzebu. Sabia que nós fazemos coisas parecidas, olha, aí que está o perigo, viu? Por quê? Porque nós olhamos para a escritura, sabemos o que temos que fazer. Vou dar um exemplo. O cara sabe que ele tem que ser monogâmico. Amar sua esposa e que nós pecamos até mesmo quando nós estivermos pensando em coisa errada. O que, que ele faz? Quando ele está sozinho, ele pega o celularzinho e entra em site pornográfico. Quando ele está sozinho, ele se masturba olhando aquilo lá. Algo que dá lucro em uma situação que humilha e degrada as pessoas, a criação do Senhor. Ele, usa, ele assiste um vídeo de algo que faz o quê, pessoal? De algo que, que pega um presente que Deus deu para marido e mulher, que é a relação sexual monogâmica entre marido e mulher, e aquilo se torna uma coisa grotesca. O pecado não é a relação sexual entre marido e mulher. Isso é um presente que Deus deu para o marido e mulher. Tanto que tem o um livro de cantares, que é toda a verdade, que fala sobre esse assunto. E aí o que ele faz? Ele, ele vai buscar coisas depravadas aí fora ou o marido que vai amar, vai pior que trai a esposa. Por quê? Porque ele recebeu ali a revelação da escritura, mas ele deixa a escritura de lado. Aí nós vamos hoje nos liberais. Perguntam muito para mim a respeito desses liberais, liberais aí do Ed René, Kleber Lucas, esses mentirosos aí. Ariovaldo, todos esses bandidos. Por que, que eu chamo eles de bandidos porque eles blasfemam contra o espírito santo porque eles dizem que aquela palavra que está escrita não é a palavra de Deus então todo aquele que virá para você e falar que a palavra que a Bíblia não é a palavra de Deus eles estão cometendo o pecado imperdoável esses que querem atualizar a Bíblia que querem mudar porque é isso que esses homens fizeram eles conheciam a palavra eles conheciam a escritura eles conheciam a Escritura, mas mesmo assim se colocaram contra a Escritura. Homens que pregavam a palavra de Deus. Porque qual a função desses homens? Defender o Evangelho, pregar a palavra de Deus, ensinar o povo os caminhos do Senhor. Então, estão entendendo o que é o pecado imperdoável? Vocês viram como o contexto bíblico nos ajuda de uma maneira única? Essa passagem, o milagre que Cristo faz, causa admiração das multidões. Essa reverência dada a Cristo provocou apenas ódio e inimizade entre os fariseus. O que, que é? O que, que a gente vê desses caras quando Cristo fala que ele é um pecador sujo e merece inferno e, e eles apenas revelam um ódio e inimizade contra Deus, porque contra Cristo, contra a palavra de Deus. É isso que é a blasfêmia. Logo após o milagre, eles declararam que Jesus expulsava demônios somente por meio de Belzebu, o chefe dos demônios. E assim, tomaram a posição diametricalmente oposta. Se colocaram contra Cristo. Em vez de reconhecer Cristo como filho de Deus, o Messias. Que expulsa demônios por meio do Espírito de Deus e estabelece o Reino de Deus sobre a Terra, eles dizem que Jesus é cúmplice de Satanás e que sua obra é demoníaca. Eles pegam aquele que obedece à Escritura, não é aquele que fala para você? Jesus não é aquele que fala para você que se você der dinheiro na igreja você vai ganhar, você vai ser milionário. Isso não é evangelho. Ou aquele que vende cajadinho por cem reais, não é evangelho. Que faz ato profético, isso não é evangelho. Que fica dando profetada para você, isso não é evangelho. Esses precisam ser denunciados, porque eles estão quebrando o mandamento que diz para não pronunciar o nome de Deus em vão. Esses homens pronunciam todos os dias o nome de Deus em vão contra essa terrível blasfêmia, Jesus preserva sua dignidade e refuta a acusação e demonstra quão irracional ela é. Mas no final, ele acrescenta uma advertência séria. Todo tipo de pecado e blasfêmia será perdoado aos homens. Então, se você tem aquele dia difícil e por um acaso você questionou Deus, por que Senhor? É normal, a nossa natureza caída faz isso. Nós como pais, nós vimos, nós vemos, nossos filhos já fizeram isso. Ou não? Todo tipo de pecado e blasfêmia será perdoado aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito Santo não será perdoada nem nesse mundo, nem no vindouro. As próprias palavras e o contexto na qual elas aparecem indicam claramente que a blasfêmia contra o Espírito Santo não acontece no início ou no meio do pecado, mas no final. Ela não consiste em dúvida ou incredulidade diante da verdade que Deus, Deus revelou. Nem de uma resistência ou ofensas ao Espírito Santo. Porque esses pecados podem ser cometidos e são por nós cristãos todos os dias. Mas essa blasfêmia contra o Espírito Santo só pode acontecer quando houver na consciência da pessoa uma rica revelação de Deus e uma iluminação poderosa do Espírito Santo, de modo que o homem esteja plenamente convencido em seu coração e em sua consciência da verdade da revelação divina. Ou seja, o cara saber, pessoal, o cara sabe que aquilo é verdade, o cara leu a palavra, ele viu quem era Jesus, ele viu que o Messias viria e curaria cego, mudo, paralítico, mas aí o que ele fez? Ele preferiu... Sabendo que era verdade, porque esses homens sabiam. O pecado está em saber que Jesus é o Cristo, o pecado imperdoável está em saber que Cristo é o Todo-Poderoso, mas mesmo assim virar para Ele e falar: Não, aceito, me coloco contra você, contra a sua obra, não quero saber do teu sacrifício. E eu me coloco contra a pregação da sua palavra. Eu me coloco contra você. É isso. Por outro lado, o pecado consiste no indivíduo, em plena consciência e com intenção deliberada, chamar a verdade de mentira e considerar Cristo ferramenta de Satanás, ainda que ela tenha conhecido e provado a verdade enquanto verdade. Então, carativamente contra a palavra de Deus, mesmo sabendo que é verdade, chamar a verdade de Cristo como mentira como os doutores da lei fizeram nessa passagem, vendo o milagre, vendo Cristo curando, mesmo assim negaram a obra e disseram que ele estava a serviço de quem? De Belzebu. O mesmo fizeram os judeus quando não reconheceram Cristo como Messias. Percebem? Eles sabem. Até os muçulmanos veem Cristo como diferente. Eles sabem quem é Cristo, mas mesmo assim o acusam de ser um farsante. Respondeu-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai, se não por mim. Nesse pecado, a pessoa se torna demoníaca. Não. Ele, o pecado, pessoal, ele não, ele não é uma simples dúvida e descrença. Quando estamos, estamos fracos, Cristo disse: diga ao fraco que eu sou forte. Não, não é só isso. Mais de uma eliminação da própria possibilidade de dúvida, assim como falta de remorso e oração. Então é isso, pessoal. Esse é o pecado imperdoável. Esse é o pecado imperdoável. E como entender isso? Vocês viram? Nós lemos uma passagem e entendemos o contexto dessa passagem, o que ela quer dizer. O contexto nos explica muita coisa. Mas muita coisa mesmo. E é isso que eu quero abrir os teus olhos. Isso que eu quero que você entenda. Por favor. Contexto da palavra de Deus e como aprender a estudar a Bíblia dessa maneira, nós temos o bacharel livre em teologia do nascido de novo, que você vai desde o básico ao avançado, mais de 80 matérias à sua disposição para que você possa ser como eram os bereanos. Como eram os bereanos? Os bereanos, tudo que lhes era pregado, eles tinham a capacidade de ir na Escritura e conferir. Se tivesse um bereano perto desses homens que nós conversamos hoje, o que, que ele faria? Ele pegaria na escritura e diria: Olha, mas aqui, ó, aqui está que o Messias faria isso. Por isso que ficaram maravilhados. Será esse o Filho de Davi? Que muitos tinham a ideia errada de que Jesus viria para ser um governante, um governante terreno apenas. Então como você entende isso? Estudando. Nosso curso você vai aprender o que é a escritura, de onde veio a escritura, porque ela é a palavra de Deus. Por que que eu coloquei aqui como exemplo ir contra a palavra de Deus? Por isso, você vai aprender o que é a escritura, de onde ela veio, vai aprender a extrair corretamente o conhecimento bíblico, aplicar na tua vida e melhor transmitir para as pessoas. É isso que você aprende. Vai aprender a pregar o Evangelho, plantar a igreja, grego, hebraico, quais os melhores textos das línguas originais. Você vai aprender tudo isso no Bacharel Livre em Teologia do Nascido de Novo. Link está aqui na descrição. Até a semana que vem. Amo demais a vida de vocês. Até a próxima.